O Superior Tribunal de Justiça é uma das instituições mais jovens do país. Nasceu com a promulgação da Constituição Federal de 1988. Mas o sonho de aperfeiçoar o Poder Judiciário por meio da criação de uma Corte Superior infraconstitucional é bem mais antigo. Confira essa história na primeira parte do nosso programa. Falando com emoção aos meus companheiros, às autoridades, chefes de poder legislativo que aqui se encontram, senhoras e senhores, e falando ao Brasil, declaro promulgada o documento da liberdade, da dignidade, da democracia, da justiça social no Brasil. O dia 5 de outubro de 1988 marcou em definitivo a história da cidadania no Brasil. A nova Carta Magna estabelecia direitos e garantias individuais como em nenhum outro momento do país. Uma Constituição fruto de ampla mobilização social e do clamor das ruas. O processo da redemocratização faz com que o cidadão comum ele descubra mais os seus direitos. E, evidentemente, como decorrência disso também, é que ele não tenha nenhum receio de postular pelos seus direitos. Além disso, o que se vê é que a Constituição ela conferiu uma série de direitos que antes não se tinha. A intensa participação popular ao longo de todo o processo levou a nova Carta a ganhar o título de Constituição Cidadã. Ela se preocupou com os direitos individuais e os direitos sociais. Os trabalhadores tiveram grandes conquistas e a cidadania também teve uma extraordinária proteção. Para garantir essa proteção, a Assembleia Constituinte criou uma nova instituição, uma Corte Superior capaz de assegurar a todos os brasileiros os avanços introduzidos pela nova Carta Magna, o Superior Tribunal de Justiça, o Tribunal da Cidadania. O Superior Tribunal de Justiça, ele julga o dia a dia dos cidadãos brasileiros. Ele julga as questões entre marido e mulher, entre vizinhos, demarcação de terras. Ele julga os problemas tributários que tanto aflige aos cidadãos e às empresas. Enfim, é o dia a dia do cidadão que vem para esta corte, que é um grande laboratório desta sociedade brasileira. Na minha opinião, o Superior Tribunal de Justiça é um grande tribunal. Foi um dos melhores trabalhos que a Assembleia Nacional Constituinte fez. Maior corte superior do país, o STJ já realizou quase 3 milhões de julgamentos ao longo de seus 20 anos de existência. O Tribunal da Cidadania se converteu num órgão fundamental para a garantia da ordem jurídica e da justiça social. Apesar de ser uma instituição jovem, o Tribunal da Cidadania está intimamente inserido na história da formação do Poder Judiciário no Brasil. A idealização do STJ começou a ser gestada ainda na época do Brasil Império. Já quase no fim de seu reinado, em junho de 1889, Dom Pedro II enviou uma missão aos Estados Unidos para estudar o sistema judicial norte-americano. Depois de meio século no poder, o imperador via a necessidade de especializar a Corte Suprema em assuntos constitucionais, tal como é nos Estados Unidos, e também de se criar um outro tribunal superior para tratar das leis ordinárias. O momento político impediu Dom Pedro de empreender qualquer mudança. O Império, ele não fez uma grande obra jurídica, né, em termos de ordenamento. Ele produziu os primeiros códigos, ele produziu, né, as estruturas existentes, mas ele não conseguiu produzir uma justiça autônoma, uma justiça independente. Mas ele conseguiu produzir duas coisas muito importantes: as duas faculdades de direito, né? A Faculdade de Direito de Recife e a Faculdade de Direito de São Paulo.
A constituição dessas duas faculdades de direito, né, fez com que surgissem focos de pensamento jurídico no Brasil, né, muito precoces e que permitiram o surgimento de figuras fundamentais de crítica a esse ordenamento. Não é estranho, por exemplo, que os primeiros republicanos tenham surgido das faculdades de direito. Quando a insatisfação com o Império alcançou os militares, o reinado de Dom Pedro II se tornou insustentável. Um golpe de Estado no dia 15 de novembro de 1889 fundou a República Brasileira. A primeira Constituição Republicana foi promulgada em 1891. O texto da Carta Magna previa a criação da nova Corte Superior nos moldes do que viria a ser o STJ. Mas a instalação foi sendo adiada durante toda a República Velha. A oposição ao novo tribunal era fortemente alimentada pelo Supremo. O judiciário ele é conservador. Então, toda a tentativa de modificar, de criar outros órgãos, de dividir poder, isso sempre encontra resistências. Daí que a própria Constituição do STJ se tornou difícil e morosa em razão de resistências do próprio tribunal. O Supremo também nunca viu com bons olhos, talvez, a criação de um tribunal com essas características. A República Velha representou um momento de pouca evolução institucional no país. O período ficou marcado pelo voto de Cabresto, a instabilidade política e os confrontos armados constantes. Em 1930, uma revolução encabeçada pelo gaúcho Getúlio Vargas tomou o poder com a promessa de mudança. A ruptura levou a alguns avanços no poder judiciário, principalmente com a instituição da Justiça Eleitoral e depois, já no Estado Novo, da Justiça do Trabalho. A Revolução de 30, ela teria condições de melhorar mais e aperfeiçoar mais o poder judiciário, não fosse o episódio de 37. Se ela continuasse com a Constituição de 34 e com a possibilidade de organização dentro de um espírito democrático, certamente ela teria já permitido uma evolução maior já naquele tempo. O fim da Segunda Guerra Mundial levou à derrocada de Vargas e à volta da democracia ao Brasil. Uma nova constituinte foi promulgada em 1946 e o texto, finalmente, estabelecia a instalação da Corte Superior Infraconstitucional, prevista desde a Carta Magna de 1891. Em maio de 1947, foi editada a lei que regulamentava a criação e o funcionamento do Tribunal Federal de Recursos. No mesmo ano, em 23 de junho, o TFR é instalado, funcionando provisoriamente no prédio do Supremo, no centro do Rio de Janeiro. Depois ganhou sede própria na Avenida Presidente Wilson, número 231.